Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Bem, hoje eu quero apresentar para vocês essa belezinha aqui, tá? O vídeo tem unicamente a intenção de estimular a criatividade de quem gosta aí de fazer suas próprias caixinhas. Essa aqui é uma caixinha com o símbolo do Corinthians. Os produtos utilizados foram uma plaquinha MP3, aquelas com 2 canais de 60, interruptores, um interruptor duplo para iluminação, tá? Fusível, um jack P4 para saída 12 volts, alça, pezinhos em borracha, afiação, plug. Dentro nós temos aqui uma fonte chaveada, uma fonte chinesa chaveada de 5 amperes, 12 volts. Aqui em volta foi colocado uma fita LED RGB. Aqui dentro também nós temos outra. A de dentro é 50-50, de fora 28-11, mas você pode utilizar qualquer tipo de fita LED, tá? Esse emblema, ele é fabricado em plástico e eu alojei ele aqui no meu porta alto-falantes, ok? Vou dar uma ligadinha, vamos ver. Os produtos aqui são todos conhecidos, então é um vídeo de apresentação mesmo, ok? Só um instante, eu acho que é melhor eu pausar para poder ligar. Bem, aí está a caixinha ligada. Ela inicia no Bluetooth. Vamos colocar aqui um pendrive. Lembrando que não posso deixar muito tempo por conta dos direitos autorais, tá? Então só estou passando só para ver o funcionamento mesmo, tá? Opa, apertei aqui sem querer o botão de mod. É pra ouvir, Tom? Vou pausar, vou colocar a luz aqui pra gente ver. Aqui, olha só que belezinha, pessoal. Essa fita aqui é uma fita digital, ela possui muitos efeitos, né? Bastante efeitos diferenciados. Não sei se aí do vídeo dá para perceber bem, então eu vou desligar a luz, tá? Agora acho que deu, né? Agora com a luz desligada, só para perceber melhor os efeitos, tá? Os anúncios propagam que este tipo de fita LED tem mais de 300 efeitos, tá? Eu não lembro de cor a quantidade exata. A maioria é repetido, mas alguns são muito bonitos, tá? De volta com a luz ligada. De longe dá para perceber melhor os efeitos aqui no celular. É isso. Vou desligar esse e ligar a fita LED interna. Essa aqui é a fita LED interna. Ela tem bem menos efeitos, né? Essa aqui é bem conhecida porque é uma fita LED comum. É interessante que essa caixinha, apesar de pequena, né? Ela tem cerca aqui de uns 35 centímetros. Ela possui 3 controles remotos. Um da plaquinha, né? Tá aqui, para funcionamento da plaquinha. Esse aqui desta fita LED que está ligada agora. E esse controle aqui da primeira.
A primeira fita LED mostrada, ela é interessante porque o controle é por radiofrequência, então você pode estar bem distante da caixinha que ele funciona muito bem. Esse controle aqui, ele já é por infravermelho, então você tem que estar bem pertinho da caixa para poder ter um bom funcionamento. Ok? Bom, colocar uma musiquinha e vou me despedindo por aqui. Se curtiu, deixe o seu like, tá? Ajude o canal. Aqui a caixinha é do Corinthians, mas você pode fazer do São Paulo, do Botafogo, do Flamengo, do Palmeiras, a caixinha que você quiser, ok? É um vídeo para estimular a criatividade.